rasgaste minhas vestes e a minha coroa lançaste ao chão. Sei que fizeste tudo por mim, por amor, pra que eu não me afastasse de ti. Deus prometeu, ele vai cumprir, declare. O que Deus prometeu, ele vai cumprir. Nem olhos viram, nem ouvidos ouvirão o que Deus preparou para a sua amada igreja. Quem responde suas mãos e com toda a força diga: o que Deus prometeu, o que Deus prometeu, ele vai cumprir. Nem olhos viram, nem ouvidos ouvirão o que Deus preparou para a sua amada igreja. Aqueles que estão distante, aqueles que estão longe, o Senhor diz: pois quando eu entrar na tua casa, eu abrirei a porta do teu coração e levantarei. Se você crê nessa palavra, recebe com toda a tua força. Pois quando eu entrar na tua casa, eu abrirei.
sabe, meu irmão, eu creio nessa palavra.